estou aqui com Maurício Belodi, presidente da Associação Comercial aqui de São José do Rio Preto. Maurício, quão importante é a chegada de um voo desse da Azul aqui para São José do Rio Preto? Olha, a importância é muito grande, é uma diversificação de opções. O nosso mercado estava carente de mais opções de companhia aérea, e as empresas em particular, elas têm registrado redução nos seus custos com passagem aérea, haja vista a possibilidade de embarcar aqui em São José do Rio Preto e ter cerca de 30 destinos disponíveis a partir de Viracopos. Então isso é muito importante para as empresas, reduz custo e aumenta opções de companhias. E para o turismo, o que isso representa para São José? Muito importante para as agências de turismo. Tem grande parte desses destinos que a Azul oferece são destinos para o Nordeste, destinos para o Sul do país, enfim, destinos para pontos turísticos importantes do Brasil que são cobertos pela Azul e que vem agregar muito no nosso mercado de agências de turismo em São José do Rio Preto. Bem, gente, vamos continuar, que agora nós vamos fazer um voo panorâmico sobre São José do Rio Preto, que vocês vão conhecer um pouco esse voo do ATR 72600 que está chegando a São José. Obrigado. É sucesso, deixa eu ouvir para você. Roda aí. Gente, nesse voo para São José e para Araçatuba, eu estou com o prefeito de Araçatuba, Cido Sério, não é isso? Cido Sério. Que na verdade é Aparecido Silva, mas todo mundo conhece como Cido Sério. Cido, o que representa para Araçatuba a chegada de um voo desses da Azul, que tem crescido e completa ainda 3 anos em dezembro? Olha, a Azul fez uma diferença enorme aqui no aeroporto de Araçatuba. Tenho certeza que do estado de São Paulo e do Brasil, onde a Azul chegou, você vê que a Azul, ela traz movimento com ela, traz desenvolvimento com ela. Então, eu quero agradecer à direção da Azul pela oportunidade de tê-los aqui na minha cidade e dizer que para nós é uma grande alegria. O aeroporto de Araçatuba, se não me engano, já é o quarto ou quinto mais movimentado do interior do estado, e isso graças a companhias como a Azul. Então vamos continuar voando Azul. É sucesso, a Showvip é para você, com Cido Sério, aqui em Araçatuba. Manda aí. Comigo é o seguinte, essa daqui são as lindas recepcionistas. Eu estou com Alcidiana Macedo e a Ana, que está escondida aqui atrás, ó, vem cá. Essas lindas meninas estão acompanhando a gente nesse voo de hoje. Conta pra mim, como é que é trabalhar na Azul? Vocês são tudo aeromoças. Ai, trabalhar na Azul é maravilhoso. Eles deixam vocês comer aquelas bolachinhas, aqueles negócios? Deixa, no avião a gente pode comer quantas bolachinhas a gente quiser, só não pode engordar. É verdade, porque senão a roupa não serve, não é isso? Eles não vão ficar trocando roupa de vocês toda semana. Agora, vem cá. Voos curtos, voos longos, como é que está sendo? Os voos curtos, serviço? Agora. Serviço de bordo nos voos curtos são com 3 opções e 2 sucos em água. E nos voos longos, que são os de Embraer, são 5 opções com refrigerante e sucos. Bem, gente, vamos para dentro que o voo vai começar. Roda aí.
Bem, gente, é o seguinte. Eu estou aqui com minha colega de trabalho, Rita Minami, que está com a gente nesse voo da Azul com ATR 72600, que veio a Araçatuba, São José do Rio Preto, e vai fazer a nova rota. Rita, o que você achou do avião? Olha, eu sou uma aeronauta, né? Venho de companhia aérea. Eu achei maravilhosa, lindinha, maravilhosa. Eu acho uma configuração ótima, 70 lugares, tá muito bonita. Eu acho que é uma franco-italiana, né? A aeronave é uma franco-italiana, muito de bom gosto. Acho que a Azul teve, assim, muito bom gosto em escolher suas novas aeronaves. Tá vendo, gente? A Rita é da Turismo em Pauta. É sucesso a chuvida pra vocês, olha aí.